E sabe o que é mais interessante ainda? É porque no longo da nossa história, do nosso caminho, existe o bem e o mal. E sabe por que eu acho tão interessante o bem e o mal? Porque o mal, ele nunca pode com o bem. Ele pode tentar dominar, mas quando o dono do mundo, o dono de tudo isso, não pode não. E quando Deus escolhe alguém, está escolhido, está assinado o seu nome lá. Por isso, só de falar do amor de Deus, move o meu coração. Amo todos vocês.